como no ano passado, a gente tem buscado trabalhar muito aquilo que a gente tem de conceito de jogo. Então a gente está dando uma ênfase boa naquilo que a gente acredita que a equipe do Madureira possa desenvolver. A gente acredita que a gente vai fazer novamente, conseguir fazer novamente um grupo bom, um grupo competitivo, que eu acho que o mais importante de uma equipe como a Madureira é tentar fazer um grupo sempre competitivo, né? E o retorno até de alguns atletas que estavam aqui no passado, no caso do Humberto, do Vander e do Edmário, denota exatamente essa situação. Foram jogadores que passaram bem aqui, foram bem competitivos, então estão tendo a oportunidade de voltar, né? A gente tinha uma possibilidade de fazer dois períodos, mas a gente optou até para fazer uma situação de um período só, porque a gente tem entendido que um período tem sido suficiente para que a gente possa trabalhar aquilo que a gente deseja. E a gente espera que a Madureira venha forte, né? E é assim que a gente está indo, com muito trabalho, com muita firmeza, para que a gente possa fazer